Até o Kid já gastou tudo isso daqui. E bora começar. O Brian vai comer pimenta hoje. Vamos aonde? Você cala a boca. Vai. Brian, mostra a linguinha aí. Vai, mostra você. Vai, vai. Vai pra Mostra a onde? linguinha. Não. Vai. Vai, mãe. Você. Vai, você. O pai lá, o pai. Mostra a linguinha. Vai. Não é assim a brincadeira? Mostra a linguinha. Ah! Sem brincadeira. Vai derrubar, não, vai derrubar muito. Gravou isso? Dá zoom. Não tá Dá pegando. zoom na cara dele. Fala agora com a sua galerinha. Não tá pegando, tá muito escuro. Fala aí, Kevin. Lembre o beijo. Fala pra galerinha, Kevin. É, galerinha. A boquinha tá queimando. É, galerinha, agora o Brian tá com pimentinha na boquinha. Quer continuar o vídeo, Bré? Precisou nem mostrar a linguinha.